Buenas, estamos aqui exatamente 9 horas e 22 minutos em Teotônio, esperando as mulheres terminarem de se arrumar. É, aqui tem um casal, né, que já está pronto, que é o Alexandre Fernanda. É o Alexandre e Fernanda. É, aqui está o nosso amigo. Aqui está o resto do pessoal, então a gente vai apresentando. Aqui está o Marco. Au. Aqui já está sendo mesmo sendo a Rome, a Karina. O Rogério. Ela não vai pedalar, como dá pra ver, os trajes indicam que ela vai simplesmente ficar passeando. Mas o Elton, é bastante contas na net, deixa eu tirar aqui. Fica melhor. O Xuxa, que também agora virou mãe, olha ali, ó. Mãe total, né? O senhor é o? Alguém quer água mineral? Bom, aqui é a primeira dama do Edgar. Deixa eu ver se o que tá certo. Sim, tô filmando. Sai daí, demônio. Sai da frente, demônio. Aqui também mais um casal, Marcelo, primeira dama. Aí. Aqui tá mais umas gurias aqui, a Mônica e a Letícia. Ah, a Letícia. Achei, tive que baixar bastante pra pegar a Letícia aqui também. Deu uma descidinha no asfalto aí com a galera. Chuva pegando ainda, né? Agora vamos descer. Bora! Estamos aqui na fábrica Adidas Brasil, em Teotônio. Isso, uma boa viagem para todos. Agora, olha que linda essa cabana aqui. Deixa eu filmar aqui a galera chegando. Espero que esteja pegando todo mundo aí. É todo mundo aí. Acabou, Ariel. Ariel era só até aqui. Tá. Passou no óleo? Ai, meu Deus. Ela se maquiou pra andar com a esquerda. Eu faço isso inteiro. Eu sei porque eu tô fazendo isso, só porque eu tô te filmando, é por isso que eu tô vendo você. Ó, agora parece que pegando pra gente é um batido. Tá melhor. Ah? Bate quando eu não vê. Se eu chegar mais perto que eu te ouço. O que é que tu disseste? Ah, esse chão? Que nem a tua opinião. Temperatura de 14 graus. Never.
estou comendo muito barro. Aí vai Marcelo. Olha lá, subida. É o que nos espera. Marcelo, povo latino. Pelo menos agora nessa primeira etapa. Agora vamos ver a próxima minutos, 15 graus, 1 grau a mais. Aqui vai 4 mil. Essa primeira etapa aí. Mando! Movemaker! Passa tudo! Estamos agora fazendo a tomada da região aqui, muito bonita, com o pessoal também. E atrás chegando os retardatários lá. Olha, o morro tá bem tapado. É. Mas muito bonito o lugar aqui, ó. Tem uns, parece um córrego aí embaixo. Tem ar-condicionado aí dentro. Ar-condicionado. Olha que linda estradinha. Sobe e desce. E aí vai a galera lá na frente. Mas no morro tem mais outra galera. Quem que é? Tô louco? Hã? Tô louco, tô sozinho. Não, estou narrando o filme, né, cara? Tô filmando, tem que ter um narrador. E lá no morro, o Edgar aqui tá achando que eu tô louco, né? Mas tudo bem, deixa. Vambora. Lá tem um solzinho lá, discreto. Vamos caçar a galera. Já tô filmando. Lá vai, seu Elton. Muito nesse pneu, né? Cara? Ai, ai, ai. Não acredito nesse pneu. Não, cara, eu tô jogando meio longo, cara.